CCXP 2022 tem Tenochtitl, de Pantera Negra 2, como destaque nesta sexta-feira. Ator mexicano aparece como vilão Namor em Wakanda para sempre. Segundo dia do evento, ainda tem painel da Maurício de Souza Produções e homenagem a Stan Lee. Assisto agora, em Últimas Notícias. O ator Tenochtitl, de Pantera Negra, Wakanda para Sempre, e o painel da Maurício de Souza Produções, MSP, são destaques da CCXP 2022 nesta sexta-feira, 2. O mexicano, que foi apresentado como vilão Namor no filme da Marvel, fala sobre sua carreira e sobre seu trabalho na continuação no palco Thunder, o principal do evento, às 18h30. Já o painel da MSP, com presença de Maurício de Souza, abre o dia, às 11h30. O segundo dia da convenção ainda vai ter homenagem aos 100 anos de Stan Lee, de 1922 a 2018, e exibição do jogo entre Brasil e Camarões na Copa do Mundo. Se inscreva para acompanhar a cobertura desta e de muitas outras notícias. Veja também essas outras notícias que podem ser do seu interesse.